E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreva aí, beleza? Estou aqui com mais um vídeo aí, ó, gente, mais um vídeo de Vanguard. Eu recomendo muito vocês fazerem isso antes da primeira update aqui, ó. Então, gente, já vamos deixar antes da primeira update aqui do Anime Vanguard. Então, eu recomendo muito vocês fazerem isso mesmo, porque a atualização vai vir novos personagens incríveis, muitos personagens míticos para vocês evoluir, muitas novidades incríveis aí no jogo, gente. E tá muito próximo, a atualização está muito próxima. Então, é bom vocês simplesmente farmar muitas gemas, tentar pegar o Alucard, tentar pegar o, tentar não, pegar o Igris, né? Pegar todos esses personagens. Eu estou aqui evoluindo, né, gente? Para vocês clicar na hora que vocês verem aí no itens aqui, ó, eu estou aqui com esses itens aqui. Faltam basicamente muitos, né? Mas aí eu vou evoluindo bastante aí para vocês verem, né? E também consegui bastante, bastante erros, né? Erros ajuda muito para vocês pegar as melhores passivas do jogo, beleza, gente? Então fiquem ligados, olha, para você realmente ter noção. Só tem um de um traço erro, eu gastei tudo aí, beleza? Então vamos, ó, vamos compartilhar, deixar o like e usar os códigos ativos, gente, porque os códigos estão expirando rapidamente. Todos os códigos estão expirando muito, muito, muito mesmo. Por que eles estão expirando? Porque para eles colocaram novos códigos novos. Então vai vir novo código. É bom vocês evoluir os personagens, vocês evoluem mesmo. Vocês me perguntam: ah, Marcos, como é que consegue muitas gemas rápido? Primeiramente com código. Você usando os códigos, você ganhar. Segundo, farmando a FK pelo GS Autoclick, ou pelo Tiny Task, ou pelo simplesmente pelo você mesmo, tipo fazendo story mode aí no jogo, né? Fazendo as missões diárias. Por exemplo, aqui tem conquista, né? Aqui onde você consegue seus erros. Aqui todos, né? Onde você vê a evolução semanal, evolua, limpar estádio, e aí vai sucessivamente. Tipo aqui, ó, evolua semanal. Você evoluiu uma vez, quer ver? Evocação. Evoluir uma vez. Vamos clicar em sumo. Convocar. Pronto. Ó, já convoquei. Não consegui ainda, quer ver? Invocação. Pronto, só gastei 411. Se eu fazer uma missão tipo normal, uma missão, por exemplo, já vi você pegando a monarca do Spindlewego. Sim, gente, Spindlewego é muito bom porque ajuda muito a dar dinheiro. Vocês fazer, vamos lá, jogar. Acho que o Paragon, né? Vocês podem ir no Paragon também, Planeta Namek. Pronto. Deixa eu chegar aqui, ó. Nessa aqui eu não consigo passar, eu não sei por quê, porque o último boss é muito, ó, estado de limpeza. Normal, não consegui. Estátua de Deus, esse aqui é deserto de mamor duplo, eu não sei porque eu não consegui. Esse aqui eu já fiz, esse aqui eu já fiz, tá vendo? Já fiz 16. Aqui o Paragon eu ainda não fiz, porque eu tenho que fazer diversos infinitos. Esse aqui eu posso fazer, ó, tá vendo? Porque eu já fiz todos, diversos infinitos eu já fui até no 16, onda mais alta. E o Paragon, esse aqui, ó, diversos, ó, tá vendo? Então é isso, gente. Vamos colocar os códigos ativos e vou dar mais dicas importantes de como você farmar, porque não é só a FK para vocês farmar, você tem que farmar, tipo, por exemplo, jogando também, né? Sabe, agora só tem quatro códigos funcionando. Por que eu digo isso, Marcos Drummond? Porque, tipo assim, ó, THX for 1M likes, THX for 1M likes, você ganha 1.000 gemas, são 4.000 gemas, você vai ganhar esses quatro códigos que eu vou passar para vocês, mais itens, que no caso são stat chip. Tem o traço de erros e também muitas coisas incríveis. Vamos lá, colocou THX for 1M likes, mais um código. Esse código é diferenciado, gente. THX for 1M likes, porque só funciona se você tiver level 10 max. Tipo assim, máximo level 10, mínimo máximo level 10. Então você tem que ter level 10 para conseguir. Além de liberar um espaço, você vai conseguir aí level 10. Então, 300k players. 300k players. Eu não vou trazer só código de só códigos no jogo, mas vou trazer muitas coisas incríveis. Então coloca aí 300k players, coloca o código 100m visits. 100m visits está funcionando também perfeitamente. Na hora que você clica, ó, você já resgatou esse código. E 800k likes, você já resgatou este código. Então são esses quatro códigos: 100m visits, THX for 1m likes e 800k likes. Também 300k players, ó, para vocês terem noção, ó. Se escolhe 300k likes, se não tá funcionando, agora 300k play tá funcionando. Todos os códigos foi inspirado automaticamente, eles tiram mesmo. Então é bom você usar antes da atualização, antes da primeira update, que ele pode, tipo, expirar assim que atualizar, né, gente? Então é bom vocês ficarem ligados nisso aí. Challenges.
É bom você fazer muita charla, desafio de meia hora, desafio de diário, que é para você estar fazendo essas missões e ganhando muitos Starship, muitas coisas incríveis, beleza? Fiquem ligados. A Time Chamber não necessariamente serve mais para você, porque antigamente era muito bom você estar evoluindo a Time Chamber, era, quer dizer, deixado, né? Porque eles resetaram, tipo, resolveram o problema. E eu sempre vou estar aqui, ó, farmando a FK aqui, ó, no modo. Vamos fazer no modo, deixa eu ver, no modo pesadelo eu já fiz, consequentemente já fiz, deixa eu ver aqui, no modo pesadelo já fiz aqui. Vamos voltar aqui rapidão. Eita, gente, diversos. No modo pesadelo aqui. Ok. Vamos lá, Marcos Drummond. Por quê? Porque assim eu ganho muito experiência e muito gemas. Se você farmar nisso, aqui você só ganha experiência. E é muito bom a experiência. Por quê, gente? E eu farmo bem um pouquinho e já consigo muita coisa. Ó, eu gosto sempre do revitalizar. No caso, triplicar, né? Pronto, sim. Aqui, revitalizar e triplicar é complicado. Vamos lá, gente. Vamos clicar. Sempre coloco o personagem aqui, ó. E aí depois eu coloco o Spindle Ego para farmar aqui pro Óbito e pra Shai. A Shai é muito bom. Então, gente, ó, fiquem ligados, farme muitas gemas, farme muito traços erros e evolua muito seus personagens. Pega o Alucard, pega o Ygritte, né? O Alucard você só pega se você tiver um porquinho, um pouquinho, que eu digo se necessário, um pouquinho de sorte, né? Porque eu já gastei muitas gemas e não consegui o Alucard. Consegui a Shai e o Obito, né? Mas aí falta muito mais personagens incríveis, muito mais personagens fortes. E isso absurdamente ajuda demais. Por quê? Porque falta o Super Vegeta, né? Super Vegeta. Aí vai vir o Goku também, gente. Vai vir muitas coisas incríveis. Fiquem ligados, gente, no jogo aí. Porque vai vir muitas novidades nesse jogo de Tower Defense muito bom, que eu amo demais, tá vendo? Vai vir novas Story Mode, vai vir muitas coisas que se diga de passagem, é bom demais. Vocês sabem que jogo, quando atualiza, é bom demais. Não é o tipo All-Star. All-Star, eu sou fãzaço, mas ele não atualiza. Como sempre, só traz a mesma coisa, personagem novo, novo raid, e aí fica chato, né? Então é isso, gente. Vai deixando like, compartilha. Enquanto isso, eu vou estar dando uma formadinha. Se inscreve no canal, ativa o sininho e valeu!